o crime só é cometido porque traz vantagens. Se a ideia do crime fosse ligada a uma ideia de uma desvantagem maior, ele deixaria de ser desejável. Para que o castigo tenha efeito que se espera dele, basta que o mal que causa seja maior que o bem que o culpado retirou do crime. Basta que o mal que o causa seja maior que o culpado retirou do crime. De dois homens que cometeu o mesmo crime, em qual proporção um deles é menos culpado na condição de que se tinha menos sobre o nada com relação àquele que tinha tudo sobre o supérfluo? De dois perjuros, em que medida é mais criminoso aquele que se procurou desde a infância imprimir sentimentos de honra com relação àquele que, abandonado à natureza, nunca recebeu educação? Não teremos sucesso se trancarmos em prisões os mendigos, em prisões infectas que antes são cloacas. Será preciso empregá-los, obrigá-los. Empregá-los é a melhor punição.
De maneira que eu traí o meu país, sou preso. Se matei meu pai, sou preso. Os delitos são então, sofrem então, uma punição da maneira mais uniforme. Tenho a impressão de ver um médico que para todas as doenças tem o mesmo remédio. Não teremos sucesso.